todos têm que cumprir a tarefa de postar vídeo nas contas, usando a hashtag crowdfunding. Precisamos divulgar a plataforma e, o mais importante, conseguir doações o mais rápido possível. O plano está em andamento. Ativa o modo relax, Antônio. Vai sair tudo perfeito. Fizemos uma jogada de mestre para destruir os Beuseless e fazer um negócio de ouro. Pensei que não íamos mais nos ver depois do nosso último encontro. Eu só vim te dizer uma coisa. Ou esquece do seu plano com o Marcus Golden para destruir o fandom, ou vai ter problemas. Sopa minestrone. Eu daria um... quase aprovado. Que é a mesma nota que você tirou na última prova. Ou eu tô enganado? Hoje fiquei falando da Helena com a Ana. Me fez super bem. Que pena que não conheci ela ainda, né? Você disse que eu queria chamar ela pra jantar? Sim, mas acho que ela não quer. Você tá bem, filho? Sim, bem. Pra mim, você não pode mentir. Está assim pela Mara? O que tá fazendo aqui? Como você não responde minhas ligações, vim te procurar pessoalmente. Tá, então você perdeu a viagem. Por que tá perguntando do Manuel? Hoje me encontrei com ele. E o que ele disse? Me disse que não queria saber mais nada de você. Vai me dizer o que aconteceu? Manuel, te mandei um montão de mensagens. Não tenho tempo.